O SBT Brasil começa com imagens exclusivas do passageiro que matou um motorista de ônibus por uma banalidade em São Paulo. A vítima havia se recusado a parar o veículo antes do ponto. Você certamente se recorda deste caso. O suspeito preso, foi preso hoje inclusive o suspeito, ele estava foragido desde domingo. Veja aqui nas imagens, ó, ele, ele, esse é o suspeito carregando a bolsa de jaqueta marrom, caminhando. Essas imagens de segurança foram fundamentais para que a polícia pudesse reconstruir Todo o trajeto que ele fez antes, inclusive, de pegar o ônibus. Depois dessas imagens, a polícia, evidentemente, chamou testemunhas né, para acompanhar, para saber se realmente era esse um homem de 59 anos e sem nenhum antecedente criminal que assassinou o motorista por um motivo banal. Ele afirma ser caque, ou seja, colecionador, atirador desportivo e caçador. Veja todos os detalhes agora na reportagem de Fábio Diamante e Robson Serântula. Luiz Gonzaga Estevam Barbosa, de 59 anos, foi preso nesta garagem no centro de São Paulo, no meio da tarde. Ele trabalhava aqui havia 28 anos. Mesmo depois do crime, Luiz continuou trabalhando normalmente. Para a polícia, um sinal de que ele apostava que não seria pego. A arma usada para matar o motorista de ônibus Gabriel Moraes da Silva, de 26 anos, no último domingo, foi apreendida pela Polícia Civil. Luiz assistiu às reportagens sobre o crime que cometeu. Tem o um relato de uma testemunha, uma pessoa de convívio dele, que eles teriam, inclusive, assistido a uma reportagem juntos sobre o caso e ele não esboçou, ele não abriu a boca, não esboçou nada. O criminoso disse que é CAC, ou seja, tem registro de colecionador de armas e atirador esportivo. A polícia ainda não confirmou. O assassino andava armado pelas ruas. Ele também estava com essa faca quando foi preso. Luiz atirou no rosto do motorista porque ele se recusou a parar o ônibus antes do ponto. Quando foi preso, ele afirmou que foi ofendido por Gabriel. E que só atirou porque o motorista fez um movimento suspeito, como se fosse sacar uma arma. A polícia não acreditou em nenhuma palavra. A gente sabe que essa versão dele não é verdadeira. As testemunhas viram a discussão e as testemunhas contam que, na verdade, ele ofendeu o Gabriel o tempo todo. né? Então, o que ele fala nesse momento não se sustenta. Para chegar até o assassino, os investigadores refizeram todo o trajeto dele antes e depois do crime. A polícia tinha apenas a descrição feita por testemunhas: um homem mais velho, careca, com blusa escura e que carregava uma bolsa. Nesta imagem, dentro de uma estação de trem na Zona Leste, o criminoso desce apressado para pegar o ônibus. Depois, ele é gravado por diversas câmeras antes do crime, a caminho do ponto de ônibus. A arma está na cintura e a faca guardada na pasta. A morte de Gabriel, que tinha três filhos pequenos, causou revolta entre os policiais da delegacia. Agora preso, o assassino caminha devagar, como se tivesse alguma dificuldade. Muito diferente do homem. Que andava rápido e tranquilo momentos antes de se transformar em um assassino. Parabéns aos investigadores e a toda a Polícia Civil de São Paulo por reconstruir todo esse quebra-cabeças e chegar no assassino. Nada, absolutamente nada, justifica tirar a vida de uma outra pessoa.